Oi, o curso de estatística hoje, né, ligado à matemática e conjuntamente com o Excel para resolver um problema, falará sobre a média quadrática, né? A teoria sobre o assunto diz que a média quadrática ela está no campo das médias, aritmética, média harmônica, média geométrica, média interna. A quadrática, que é x isso aqui, é uma média entre os números reais, x1, x2, x3, x4, xn-1, xn, é definida como a raiz quadrada da média aritmética dos quadrados n termos. Ou seja, a média quadrática de um conjunto de números é a raiz quadrada da média aritmética dos quadrados n termos. Então, a fórmula para a média quadrada seria x em si q é igual a raiz quadrada de x1 ao quadrado mais x2 ao quadrado mais x3 ao quadrado mais xn-1 elevado ao quadrado mais xn elevado ao quadrado, tudo isso dividido por 2, ou seja, a raiz quadrada de tudo isso. Mas, interessante é que uma coisa que a gente usa muito na estatística, que é o desvio padrão, e muita gente não sabe ou se esqueceu de que o desvio padrão é uma média quadrática, não é? Se a gente olhar aqui um dos conceitos de desvio padrão, ele diz que o desvio padrão é a média quadrática dos desvios em relação à média aritmética de uma distribuição de frequências. Ou seja, é a raiz quadrada da média aritmética dos quadrados dos desvios, esses tomados a partir da média aritmética. Bem, mas não é nosso intuito aqui calcular desvio padrão. A gente já fez isso em outras aulas anteriores em nosso canal, não é? Vamos aqui, então, calcular média quadrática para um conjunto de números para que vocês possam ter um exercício prático, né? Vamos então escolher os números, né? Aqui, aleatoriamente, 1, 2, 3 e 4, por exemplo, né? Então vamos aqui digitá-los aqui, né? Os números escolhidos. 1, 2, 3, 4, perfeito? Em primeiro lugar, esse número eu chamei de x, perfeito? Número x. Bem, para que eu tenha a média quadrática, eu tenho que ter x elevado ao quadrado, perfeito? Então, continuamos. X elevado ao quadrado. Vamos aqui colocá-lo. X elevado ao quadrado. Então, vamos usar aqui o Excel. X, aí a gente aperta o Shift, o símbolo de circunflexo, e apertamos a barra de espaço. E aqui elevamos ao quadrado. A raiz quadrada, o quadrado de 1, né, a gente tem, arrasta a fórmula para baixo. O quadrado de 2 é 4, o quadrado de 3 é 9, o quadrado de 4 é 16. Perfeito. A partir daqui, é o seguinte, nós vamos calcular o quê? Qual é a soma daqui? Total. O total seria exatamente a soma dos quadrados, olha. Daria 30, né? 30. Então, como é que é feita o cálculo, então, da média quadrática? Média quadrática seria igual à raiz quadrada, raiz no Excel, né? Abre parênteses, desse resultado aqui, né? Dividido pelo número de termos, eu tenho 1, 2, 3, 4. Então, eu divido por 4. O que dá 2,73, que é a nossa resposta. Mas, o Excel ele possui também alguns comandos que podem ajudar a calcular isso. Por exemplo, igual a soma quad, que é a soma dos quadrados. A soma dos quadrados. A soma dos quadrados, a gente diz qual é a nossa faixa. É 1, 2, 3 e 4. Aí a gente fecha parênteses. A soma dos quadrados, vamos ver aqui, foi que deu, ó. Deu 30, ó, que é o soma quad. 4. Aí é o seguinte, se eu quiser, por exemplo, contar números, eu boto contar números. Quantos números eu tenho aqui nessa faixa? Eu coloco, marca a faixa, fecho parênteses e digo 4. Então, é o famoso conte números. Então, conte números. E nesse caso, como é que eu acho que a média quadrática? A média quadrática é só pegar, né, tirar a raiz, perfeito, da soma dos quadrados dividido
por esse 4 aqui, que é o ponto de números. O que dá 2,73 e bate com o valor encontrado anteriormente. Pessoal, era o que tínhamos para o momento. Espero que tenham compreendido. Continue a avaliar o nosso canal e a mandar seus comentários.